Puro de inseminação, pô. Agora isso aqui é ser completo, né? Bem mansinho, pode entregar uma criança. Agora vê se ele presta. Olha a largura desse bezerro. Olha o couro, o lençol de couro. Olha o mamilo. Esse é Tabapuã com Nelore puro mesmo, completo. Quem quiser fazer um touro pra tirar bezerro, capa de revista, tá aqui. Olha a largura desse bezerro. Será que é bom? E bem mansinho, rapaz. Tem um rantagem grande que é manso. Bezerro separado do gado Nelore com esse mansidão. Agora aqui é prestando mesmo com as letras, viu? Ai, será que é massa? O cara pega ele todo canto, não tem uma cosca não. O bezerro bom da gota. A roda que ele não é pequeno, ele é graúdo já. Agora aqui é puro, viu? De inseminação. Aqui dá um touro filé, capa de revista. Olha o que é um bezerro completo. Olha a largura desse bezerro. Olha um bezerro que tem couro, que tem mamilo, que tem raça aí. Olha a cabeça desse garrota. Ele é de ponta, viu? Agora é bom com a qualidade do mundo inteiro, viu? Quem quiser fazer um touro do Nelore com Tabapuã, tá aqui. Pra tirar bezerro, capa de revista. E bem mansinho. Manso, o cara pode entregar uma criança pra alisar ele, viu? Acaba alisando por todo canto. É de jeito aqui, ó. Não tem aperreio não. E é porque ele tá só, separado do gado, ó. É manso, ele abre as pernas pra cabalizar ele, ó. Chega. Pega ele em todo canto. Chega. Isso aí quer ser bom, mano. Ó. O bezerro completo. Agora aqui é puro, com raça mesmo. Aqui é filho de boi puro e de vaca pura.